Porque se ahora me voy a cobrar, el pueblo se toma a chico de pueblo, está espanta y no lo puede pagar. No te quiere que no está robando. Mi pobre, por ejemplo, dos vías en un caso, dos vías en un caso, te dirá dos vías, dos cien para mí, cuatro cien para mí, pero me tengo que cobrar el cliente dos vías, seis cien florín, que mil dos cien para ser licor. Y mil dos cien, que cuatro cien de mí, te dirá mil seis cien. Então o que está passando, o cliente diz a mim, eu fui, não, meu papai que coisa aí. Então, logicamente, mas, através de anos, está sem ela paga. Agora, se ele corre, diz a mim, não, cobre o cliente, meu trabalho cobre o cliente. Mas o homem chega, a maioria ainda não está pagando. Pensa que tem motivo que a maioria ainda está buscando, está dando tocos ilegais. Sim, sí, mas não está ainda obrigado, e não está de uma maneira, nenhum salário. Ué, tem troca que paga, que a Xuxa, agora não cobra. Ora nan bai cobra nan no pok nan no paga nan nan tien sushi nan ta kede kune dentro nan no tien salida pe kita pasa botan ya bu ke lugar nan priva et kastan terreno priva ke bisau ei miti un ravein esta un do kinan biene kinan anto e nan ta lanta un landfill illegal por exemplo un ende ku ta bisau bi mbase nesu lugar eta bira se wa ta du nan vergoeding of ta po nada dispe yena e buraku bota bai nan nan sa spiga kaba no sun karta ku no sa endiga ne hefe. Ik ga het meester bij de minister. Onze zin dat de minister zijn medewerker is. Onze spiegel is het probleem. Dan is het een contest. Dan is het de directeur van Selicor. Dan is het een artikel. Een man en een ander. We weten niet meer wat er met Selicor gebeurt. We hebben 10 lunen met onze warbos. We hebben een kaart van 9 september 2004. We hebben 10 lunen met onze wardando. Rieb een contest. De governo, overheid en behoefte gezag. Kijk wat er gebeurt. Dat is zo snel. We moeten maar bij. Pafou, rieb kaya. Om het te tenen in ons milieu. En we staan met de preocupatie in ons milieu. Selicor is de beste scorso. Dat is de verdad. Maar zo in de pobre papa is er, man. In de pobre no papa is er, figurabo. É 30 euros para 1000 kg, está mais alto que 28 euros para um santo, brother. 28 euros para 1000 kg de santo. Que a média hora para dar um sushi para fora está mais caro que um custo de valor que você vai usar. 28 euros para 1000 kg de santo. Então se ele corta, cobra 30 euros para 1000 kg de sushi. E também se ele corta um wegatonga. Está tendo nosso no preço aí, passou, tem troco. É um truque, sushi, tá? A lectura sushi não é de corção na mão de bicha, porque se nós não é job, se não tá parar de preço, tá? Se o truque não tá passa, então não tá paga.